Olá! Você vai ver a seguir no TVE Esportes deste sábado. Fim de semana de conquistas inéditas do Farrapos, no brasileiro de Rugby Sevens e das gurias coloradas na Brasil Ladies Cup. Atlântico disputa a final da Liga Nacional e a CBF fatura seu 15º título gaúcho de futsal. Atirador de Novo Hamburgo é campeão mundial na Tailândia. Uma reportagem sobre a conquista do Mundial Kids de Jiu-Jitsu por uma equipe infantil de Sapiranga. Cruzeiro é campeão estadual da Série B. E ainda, Grand Prix de Judô Paralímpico, 12 horas de Tarumã e estadual de handebol. O TVE Esportes está começando. E abrimos o programa de hoje com a Bola Oval. Numa campanha com 100% de aproveitamento, Farrapos vence o brasileiro de Rugby Sevens. Clube de Bento Gonçalves comemora seu primeiro título nacional na divisão principal. O Campeonato Brasileiro de Rugby Sevens foi realizado no São Paulo Athletic Club. O torneio masculino teve valor redobrado, pois os três primeiros colocados ganharam o direito ao Bolsa Atleta. As disputas foram acirradas, com 16 clubes de 10 estados diferentes. A hegemonia paulista dos últimos anos foi quebrada pelos gaúchos do Farrapos. O clube alviverde derrotou na final a Poli, campeã da Copa do Brasil de Rugby 15, por 12-0. Marcos Sivardi, capitão do Farrapos, falou sobre a conquista. A gratificação maior é poder ser campeão do lado desse cara, do lado dos outros atletas, do lado da nossa família. A nossa família que ficou lá em casa, que acreditou no nosso potencial, que acreditou na nossa equipe desde o início. A maior gratificação, o maior presente que a gente pode levar é ganhar isso do lado dessas pessoas, do lado dos nossos companheiros. Então, obrigado a todos que acreditaram no Farrapos, obrigado a todos que lutaram dentro de campo e que lutaram fora de campo também para ajudar nós, né? Como o Cogueto falou, terça e quinta embaixo de chuva, treinando, frio, e estavam lá ajudando, apoiando nós. Então, muito obrigado, Farrapos, campeão brasileiro. Toda a comunidade, comunidade de Bento Gonçalves, obrigado, comunidade de Bento Gonçalves, por apoiar os patrocinadores. Farrapos, campeão brasileiro 2023. Vamos, Farrapos! E sobre essa conquista, o TVE Esportes conversou esta semana com os jogadores Marcos Sivardi e Facundo Flores, atletas da equipe. Veja como foi. Bom dia, parabéns pelo título e além de parabenizar, né, a vocês, eu quero saber assim, que avaliação vocês fazem dessa campanha que foi perfeita, né? Bem-vindos aqui ao TVE Esportes. Bom dia a todos. Bom dia a todos do TVE Esportes. A avaliação que a gente faz do nosso campeonato, né, de toda a etapa que a gente participou, é uma avaliação muito positiva, tá? A gente conseguiu evoluir muito tecnicamente, fisicamente. Isso levou a gente até a conquista do Campeonato Brasileiro, né? Então, acredito que o trabalho da equipe, o trabalho dos treinadores, da diretoria do Farrapos, da comunidade do Bento Gonçalves, teve um acerto grande para a gente conseguir chegar ao nosso objetivo e conquistar o título brasileiro. Aproveito para corrigir, né, Marcos Sivardi, me passei aqui, Marcos, perdão, mas quero saber, né, de ti, do Facundo também, como é que vocês acham assim, que foi também a química de vocês nesse ano, né, desse trabalho para chegar em uma campanha tão, que pareceu para quem estava acompanhando, né, tranquila, né, mas eu imagino que vocês a cada jogo viviam aquela emoção, né, de obter essa vitória, vocês atribuem também ao ambiente, né, a esse trabalho de equipe. A gente vem trabalhando desde 2016,
e nosso objetivo sempre batia na trave, né? Então a gente botou um objetivo que era ser campeão brasileiro, a gente conseguiu, a gente trabalhou muito forte durante 9 anos e o nosso presentinho tá aqui, né? Tá lindo, né? A gente acreditou muito, trabalhou muito, a gente teve um final de semana muito legal, nossa equipe estava muito unida, que a gente botou uma família, né? Então, a gente conseguiu o nosso objetivo para poder fechar o ano e começar ele do melhor jeito, né? E agora, né, pensando, já projetando, né, a gente tá vendo aí o resultado desse trabalho, belíssimo aí se projetando na frente de vocês, mas pro ano de 2024, assim, quais são os desafios, manter, né, essa motivação da equipe, outras conquistas, como é que vocês estão projetando esse ano de 2024? Com a conquista desse título brasileiro, né, que é inédita pro Farrapos, um dos nossos objetivos é a capacitação de atletas, né? Conseguir envolver mais a comunidade, envolver mais a cidade de Bento Gonçalves com o rugby, né? Então, trazer mais pessoas para participar do nosso esporte, trazer mais pessoas para próximo do nosso grupo, do Farrapos, seja buscando capacitar alunos dentro das escolas, né? Esse é um trabalho que o nosso treinador, o Javier, já vinha fazendo nos anos anteriores, e agora com esse título acredito que isso vai potencializar bastante, né? E para o próximo ano é a gente manter esse título, né? Buscar ele de novo, e a gente tem um desafio maior que é o campeonato de Union, né? Esse título que a gente ganhou é do Sevens, né? É o Rugby Sevens, e tem uma outra modalidade que é o Rugby Union. Então, a gente também chegou perto no ano de 2017, 2018, ficamos em segundo lugar. E para o próximo ano é a gente conseguir chegar e conquistar esse título de Rugby Union com o Farrapos também. E vão ter a nossa torcida, né, Marcos? A gente aqui do estado, né, além, claro, o pessoal da Serra, mas todo mundo do estado se sente muito representado, né? Espero que a modalidade ganha cada vez mais adeptos aí, contem com o TVE Esportes para mostrar essas vitórias, né? A gente já mostrou a que vocês obtiveram agora nesse ano e as próximas. Um bom descanso para vocês, se vocês tiverem, e muito obrigada pela entrevista, sucesso para o Marcos Civardi e também para o Facundo Flores, atletas aí do Farrapos Rugby. Um abraço nosso para toda a equipe aí. Muito, muito obrigado ao TVE Esportes pela oportunidade. E quem sabe ano que vem a gente faz outra entrevista, campeão brasileiro de novo. Um abraço grande para vocês aí. E no futebol feminino, taça inédita também para as gurias coloradas, que foram campeãs da Brasil Ladies Cup, fechando a temporada 2023 com chave de ouro. Final de temporada para as coloradas. Nos últimos 3 meses do ano, rolou uma boa campanha na Copa Libertadores, a reconquista do título gaúcho e ontem à tarde, um título inédito, a terceira edição da Brasil Ladies Cup. A final com o Santos, no estádio do Canindé, em São Paulo, foi equilibrada na maior parte do tempo. No final, o que fez a diferença foi o talento da atacante Belém Aquino, uma das principais jogadoras alvirrubras ao longo da temporada. Aos 4 minutos do segundo tempo, a jovem uruguaia passou por uma santista e chutou forte da entrada da área, sem chance de defesa para a goleira Ana Bia. Eu acho que, mais além de minha participação, a da equipe é mais importante. Hoje fizemos um grande jogo que nos dá o título e nos dá poder fechar o ano de grande maneira. Com as meninas do Santos tentando chegar ao empate, as coloradas foram seguras na defesa, mas sem deixar de levar perigo lá na frente. Aos 31 minutos, o time gaúcho quase ampliou o placar. Paty arriscou de fora da área, em arremate que só parou no travessão. Para o técnico Breno Basso, foi chegar, ver e vencer. Contratado no início da semana passada, garantiu em poucos dias o primeiro título no Internacional. No final, a festa vermelha e branca no estádio da Portuguesa dos Desportos. Pelas semifinais da Copa São Paulo de Futebol Júnior Feminino, o Internacional foi eliminado pelo Botafogo.
A final da primeira Copinha das Meninas acontece amanhã no estádio do Canindé, na capital paulista. Já a versão masculina teve a tabela da primeira fase definida pela Federação Paulista de Futebol, que organiza a competição. A dupla Grenal está entre os 128 clubes que disputam a 54ª edição de 3 a 25 de janeiro de 2024. Na briga pelo primeiro título, o Grêmio está no grupo 4 e estreia uma da tarde contra os paraibanos da Serra Branca. Às 5h15, o Inter abre a campanha pelo hexacampeonato diante do Santa Cruz de Sergipe, pelo grupo 12. E o gauchão da Série B. O Sport Clube Cruzeiro é o novo campeão da terceirona estadual. Radicado em Cachoeirinha, o time da capital está de volta à divisão de acesso após uma campanha invicta na competição. A campanha vitoriosa terminou com um empate em 1-1, com o Futebol com Vida pelo jogo de volta da final na Arena Cruzeiro, em Cachoeirinha. Com o resultado, o Cruzeiro, que havia vencido a partida de ida por 1-0, termina o campeonato invicto, com uma campanha de 9 vitórias e 3 empates. Os dois finalistas vão disputar o gauchão Série A2 no próximo ano. O Cruzeiro começou melhor, marcando a saída de jogo adversária e criando chances de gol. Aos 13 minutos, Kevin avançou em velocidade, passou por 3 marcadores e tocou na saída de Vitor Chapecó para marcar um belo gol e abrir o placar. O Futebol com Vida não se abateu e foi em busca do empate. Aos 16, Rian avançou pela esquerda e chutou forte no ângulo de Arthur. Outro belo gol e jogo empatado. O segundo tempo foi marcado pelo número de faltas. Aos 32, o lateral esquerdo Bento derrubou o adversário perto da área, levou o segundo cartão amarelo e foi expulso, deixando o Futebol com Vida com um jogador a menos. O Cruzeiro passou a administrar a vantagem. Aos 49, Luiz ainda carimbou a trave de Vitor Chapecó. Depois disso, foi só esperar o apito final para celebrar o título. Salve o glorioso Cruzeiro! Dos gramados para as quadras. Atlântico e Joinville decidem amanhã, no Paraná, o troféu da Liga Nacional de Futsal. Será a quarta final da equipe de Erechim, vice-campeã no ano passado e também em 2005 e 2018. O confronto com os catarinenses vai ser disputado em jogo único. Essa será a primeira vez na história que a Liga será decidida neste formato. O jogo está marcado para as 10 da manhã no ginásio Alcides Pan, em Toledo, no Oeste Paranaense. Depois de decidir o título da Copa RS na última semana, quando saiu campeã, a equipe de Erechim retomou a preparação no final de semana com foco na final. Hoje à noite, a delegação embarca para o Paraná. Amanhã, retoma os treinamentos já na quadra do jogo. William, capitão do time, fala dos cuidados para a decisão contra o Joinville. A gente chegou na última semana, né? A semana mais gostosa de se jogar, a final da Liga Nacional, né? Sonho de muitos aqui. Então a gente está se preparando da melhor forma possível, né? Cada um dando o seu máximo para a gente chegar 100% no domingo, né? E fazer por merecer essa final, ser campeão, né? A gente sabe que vai ser muito difícil, né? Contra uma grande equipe, que é o Joinville, né? Eles estão estudando a gente também está estudando eles, então vai ser um jogo muito equilibrado, vai ser jogo decidido nos detalhes. Então a gente está se preparando muito bem para a gente estar preparado para esses detalhes aí, a gente conseguir sair campeão. Já fiz algumas finais em jogo 1, Taça Brasil, né? Mas é minha primeira final de Liga Nacional, né? E casou sendo a primeira também em jogo único, né? Então, jogo único, você tem que estar ligado em todos os momentos, né? Qualquer momento que você desliga pode ser fatal, principalmente com uma equipe com poderio que tem a equipe do Joinville. Então a gente tem que estar ligado em todo momento, cara, desde do momento que a gente pisar em Toledo, né? Para se concentrar, a gente tem que estar ligado para a gente, se Deus quiser, a gente fazer por merecer esse título aí, trazer esse título para Erechim, para esse clube que vem merecendo já há anos. E deu a CBF na final da Liga Gaúcha de Futsal 2023. A representação de Carlos Barbosa garantiu seu 15º título estadual. A CBF é campeã do Gauchão
Sicred Futsal 2023. Em jogo transmitido aqui pela TVE, a CBF venceu a Uruguaianense por 2-1 no Centro Municipal de Eventos Sérgio Luiz Guerra. No ginásio, completamente lotado, predominou a mancha laranja do público local. Mas também havia muitos torcedores do time da Fronteira Oeste, que vieram de longe acreditando no título, mesmo com a derrota em casa no jogo de ida. O primeiro tempo do segundo duelo da decisão foi movimentado e emotivo, mas sem gols, que vieram após o intervalo. A CBF abriu o placar aos 4 minutos num lance infeliz de Douglas, que acertou a própria goleira. A partida continuou equilibrada, com boas chances para os dois lados. Até que, aos 18 minutos, o pivô Caio Júnior fez ótima jogada individual e deixou tudo igual em Carlos Barbosa. Com pouco tempo no relógio, a Uruguaianense foi então para tudo ou nada. Mas o dia era mesmo da CBF. Faltando 1 minuto no relógio, o pivô Pedro Rui, um dos principais artilheiros da Laranja, decidiu a sorte da final. Para a Uruguaianense, o sonho de um título inédito na história do clube ficou para outro momento. Para a Laranja, as celebrações pela conquista de mais um troféu começaram na quadra, passaram pelas arquibancadas e só terminaram nas ruas de Carlos Barbosa. Equipe da Universidade Federal de Santa Maria bate Campo Bom e conquista título gaúcho de handebol masculino. Os santamarienses da Rende UFSM Ache garantiram o título no último final de semana em Caxias do Sul. No sábado, na semifinal, a equipe bateu o BR Esportes de Pelotas por 24-22, avançando para a final. Na decisão disputada no domingo, a equipe superou a ESB de Campo Bom por 25-24. Também participaram da competição estadual a ACF Prefeitura de Canoas e o Recreio da Juventude, de Caxias do Sul. Na campanha dos campeões, foram 10 confrontos, com 9 vitórias e 1 derrota. Além do triunfo na fase final, a equipe da Rende UFSM saiu vencedora nas 2 etapas classificatórias. Os santamarienses haviam garantido a vaga para a fase final do estadual na primeira colocação da tabela, com 22 pontos e 7 vitórias em 8 jogos. No próximo final de semana, o clube entra em quadra pela última vez na temporada para disputar os Jogos Intermunicipais do Rio Grande do Sul, os JIRGS, que vão ser realizados em Santa Maria. Vamos agora para um rápido intervalo, mas a gente já volta com mais TVE Esportes. Estamos de volta com o TVE Esportes e a gente fala agora de automobilismo. A disputa da clássica 12 horas de Tarumã foi destaque no último final de semana. Rodrigo Ribas, César Labreia, Eduardo Fuente e Christian Castro foram os grandes campeões da 43ª edição das 12 horas de Tarumã, uma das mais tradicionais corridas de resistência do automobilismo gaúcho e brasileiro. Os pilotos do Onix número 17 assumiram a liderança quando faltavam pouco mais de 100 voltas para o final e se mantiveram à frente até a bandeira quadriculada ao meio-dia do domingo. Foram 475 voltas ao redor dos 3.016 metros do veloz circuito localizado em Viamão, na região metropolitana da capital. Na segunda posição, a 33 segundos, ficou o carro vencedor do ano passado, o Onix número 10, do trio Guto Rota, João Cardoso e Bernardo Cardoso, todos pilotos da nova geração. No quarteto vencedor, Christian Castro teve um motivo extra para celebrar. Com o 6º triunfo nas 12 horas, ele igualou o número de conquistas na prova. Já o companheiro Rodrigo Ribas celebrou um jejum de 26 anos sem terminar em primeiro na clássica corrida. Na edição deste ano, 24 carros começaram a disputa, numa largada ao estilo Le Mans, à meia-noite de sábado para domingo. 12 horas depois, 15 deles cruzaram a linha de chegada. No programa do fim de semana, como corridas preliminares, foram disputadas 3 baterias da Copa Classic para os carros de antigamente. Atleta de Novo Hamburgo é campeão mundial de tiro na Tailândia. Lucas Roth de Oliveira levou o título na modalidade Shotgun.
Aos 22 anos, ele teve o melhor desempenho da categoria Standard Overall na competição disputada na cidade tailandesa de Pattaya. Cerca de 40 atletas do Brasil participaram do Shotgun World Shoot 4, encerrado no último final de semana. O evento recebeu aproximadamente 600 atiradores de todas as partes do mundo. 6 vezes campeão brasileiro de tiro na modalidade shotgun e 3 na mini rifle, Lucas compete pelo time da Companhia Brasileira de Cartuchos e recebeu apoio da Confederação Brasileira de Tiro Prático. Agora, o hamburguense poderá colocar em sua prateleira o troféu de campeão mundial da modalidade shotgun. E após Grand Prix no Japão, Marcelo Casanova encerra a temporada em terceiro lugar no ranking mundial de judô paralímpico. O judoca do Recreio da Juventude finalizou a temporada internacional com a disputa do Grand Prix de Tóquio, no Japão. O atleta caxiense terminou a competição no 5º lugar e top 3 na categoria até 90 quilos. Marcelo Casanova, que teve uma temporada de excelência conquistando títulos, incluindo o Parapan-Americano de Santiago, no Chile, no mês de novembro, do Parapan de Jovens disputado na Colômbia e a medalha de bronze nos Jogos Mundiais da Ibiza disputados na Inglaterra. Na competição em Tóquio, Casanova somou 3 vitórias e perdeu 2 lutas, incluindo a disputa do bronze contra o alemão Daniel Gorral. Marcelo Casanova agora foca suas atenções para a próxima temporada, onde terá 3 competições antes da confirmação de um lugar nos Jogos Paralímpicos de Paris de 2024. Para garantir a vaga pelo ranking, o judoca do Recreio precisa estar entre os 6 primeiros da categoria até a data limite da definição da linha de corte. Promessas do jiu-jitsu. Vários gaúchinhos brilharam no Campeonato Mundial Kids do Esporte, que aconteceu no último final de semana em São Paulo. E a gente foi a Sapiranga, na região metropolitana de Porto Alegre, para conhecer algumas dessas crianças que já têm rotina de atleta e se dedicam como gente grande. Dia de treino. Hoje, uma aula mista, com duplas de idades diferentes. Em comum, dá para dizer que eles treinam jiu-jitsu há muito tempo. Claro, considerando a pouca idade que eles têm. Alguns, um exemplo que vem de casa. Meu pai, ele quando ele era criança, ele fez. Daí depois, meu irmão nasceu, daí ele também fez. E agora é tua vez. Sim. O pai da Sofia é o sensei. Como ela contou, o Wanderson começou cedo, primeiro no judô, mas não pôde treinar como eles treinam hoje. Eram outros tempos. Eu sempre vim de família humilde, né? Então eu comecei a treinar, só que eu tive que parar por questões financeiras, né? E aí depois, na fase adulta, aos 26 anos, eu recebi um convite de um amigo meu. Vamos treinar judô, vamos voltar. E aí eu voltei a treinar. Fui até a faixa marrom de judô e comecei a migrar para o jiu-jitsu, né? Que eu sempre curti mais assim, a luta de solo, que é o jiu-jitsu. Pois o menino que sempre amou as artes marciais resolveu, no jiu-jitsu, ensinar aos pequenos. Bem no começo, ainda faltavam alunos, mas ele fez uma espécie de prenúncio a um amigo. Meu grande sonho é ter uma equipe de competição kids. Isso há 7 anos atrás. E não é que esse sonho foi longe mesmo? Agora, no comecinho de dezembro, boa parte dessa equipe aqui participou do Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu Kids até os 15 anos. E só aqui tem 3 campeões mundiais e 1 medalha de bronze. O Arthur, filho do Wanderson, de 10 anos, conquistou o Mundial Infantil B. E o Rafael, o 3º lugar na mesma categoria. Já a Isabela, de 12 anos, é a campeã mundial Kids no Juvenil A. E a Ana Luísa, de 15, que competiu por outra academia, venceu no Infantil Juvenil B. É bem legal, só que tem vezes que quando a pessoa começa a gritar, assim, dá um pouco de vergonha e tal. Mas agora tu é campeão, as pessoas vão vibrar por ti. É, né? Na minha primeira luta eu também chorava, eu fazia um escândalo pra entrar. Mas é... Foi criando maturidade, crescendo. Sim. Como é que foi, assim, a hora que venceu a última luta? Eu saí pulando, igual louca. Ai, mas foi muito legal, a sensação de ganhar é muito boa. 1 mês antes do Mundial, me lesionei, pensando, não vou competir,
no final deu certo e saí campeã de lá. Muito feliz. Na cidade teve homenagem e desfile pelas ruas para os 9 atletas participantes, 6 deles com medalhas. Eu acho que é bem importante até para Sapiranga. Foi uma festa para a cidade. Aham. A gente saiu em cima dos caminhões de bombeiro, gritando. Eu nunca tinha andado em cima do carro de bombeiros. Bastante gente assinava pra gente. As lutas no Ibirapuera, em São Paulo, vão ficar pra sempre na memória. Deles, das famílias, sim, porque as mães e pais estão sempre por perto. E também das novíssimas gerações que essa gurizada já inspira. Olha a Isabela, com 6 anos no kimono rosa, que agora é da Antônia. De quem era esse kimono? Da Bela. E agora a Bela é campeã mundial, né? Ficou orgulhosa dela? Sim. Pois o que começou cedo hoje faz parte de uma rotina puxada. Vou na escola de manhã, daí de tarde já começa a rotina do atleta, sim. Nossa, daí é a parte mais que eu mais espero do dia, né? Eu treino 4 vezes por semana há 6 anos já. Eu treino aqui, menos no domingo. É crossfit, 2 vezes por semana. Musculação, eu treino 2 também. Às vezes acham que é fácil porque é o filho do professor, não é não? É, não é não. Tive que treinar o ano inteiro, bastante. Claro que a competição não é a prioridade. A prioridade é o convívio social, né? E a saúde, né? O bem que faz para essa gurizada, tanto as articulações, o físico, quanto a mente, né? Quando a criança começa a treinar cedo e tem uma frequência de treino, quando chega, por exemplo, na fase de adolescência, a chance de procurar outros caminhos é mais difícil, porque ela acostuma com aquela rotina, né? Com aquele convívio ali entre os amigos. Aprendi bastante coisa, sim. Aprendi que a gente não chega em nenhum lugar sozinho. Primeiramente, o respeito e a humildade, né? Faz muita, muita amizade. E pra mim é minha casa, sempre. É uma família. É uma família. E é desde cedo que o professor atento também descobre quem quer ser um atleta. E esse time promete. Continuar, persistir até a faixa preta. A faixa preta, quero ser campeã mundial. Tu te imagina, assim, um atleta representando a seleção brasileira, por exemplo? Imagino, claro. E vai trabalhar pra isso? Vou, claro. Tenho certeza que eu vou seguir antes de ser atleta. Porque sonho, né? Eu quero ser atleta quando eu crescer. Uma campeã! E o TVE Esportes vai ficando por aqui. A gente volta na segunda-feira e ao longo da semana, sempre às 15 para o meio-dia, com retrospectivas do esporte em 2023. Bom sábado e domingo. Até lá!